Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 7 de outubro de 2018, um domingo, e a nossa tertúlia de número 4.629 tem 5 páginas, 48 logias e 15 máximos. E o tema de hoje a ser debatido é o sinergismo docência-tarística para a perceptibilidade, da especialidade para a pedagogiologia. E o verbete, no caso, foi redigido pela nossa verbetógrafa já veterana, não é isso? Professora Valdirene Royer, que é graduada em Economia e Psicologia, pós-graduada em Metodologia e Didática do Ensino Superior. Ela é brasileira, natural de Espigão Alto, Barracão, Rio Grande do Sul, voluntária da Conscienciologia desde 94, docente de Conscienciologia desde 96 e tenepsista desde 99. Agora, aqui na definição, o sinergismo docência-tarística para a perceptibilidade é o conjunto de efeitos positivos, potencializadores e recíprocos, experienciados pela consciência, homem ou mulher, gerados a partir do exercício da docência conscienciológica, associada à vivência das para-percepções. E aqui na pensenologia, o OPCN pessoal da interassistencialidade, o OPCN pessoal da TARES, o OPCN pessoal da para-perceptibilidade, a auto-pensenidade esclarecedora. E aqui na fatologia, a auto-organização intrafísica, possibilitando a prática da docência conscienciológica, a dinamização das reciclagens intraconscienciais a partir da docência conscienciológica, a satisfação benévola sentida pelo docente após o término da aula, a autodisponibilidade íntima do docente viabilizando a concretização da TARES. As aulas de Conscienciologia servindo de alavanca para o fortalecimento da automotivação para a autopesquisa parapsíquica. E aqui na parafatologia, a melhoria do condicionamento energossomático otimizado pela instalação do estado vibracional, a convivência junto aos amparadores de função, auxiliando a ocorrência de extrapolações evolutivas, a doação de energias durante as aulas, viabilizando a instalação de campo energético, a intensificação do campo energético, permitindo a percepção de parafenômenos, as projeções pré-aula, ampliando a assistência, a prática da TARES e a auto-perceptibilidade sadia, exigindo a incorruptibilidade constante, as respostas às perguntas dos alunos respaldadas no auto-parapsiquismo, as inspirações extrafísicas de conteúdo no preparo da aula, o estudo promovendo o auto-aperfeiçoamento na interpretação do conteúdo parafenomênico, o autodesassédio mental-somático, o heterodesassédio através da TARES, a conquista do auto-parapsiquismo tarístico, sendo auto-herança para a próxima vida, a interassistência multidimensional. Agora, aqui no detalhismo, a gente chama a atenção que tem 28 logias e 12 máximos, configurando aí um nível de excelência, de detalhismo, para a divisão detalhismo, né? Nível de aprofundamento, de expansão aí das ideias. Bom, e aqui na acabativa, especificamente na remissologia, a gente destaca agudização do autoparapsiquismo, aula de conscienciologia, docente projetor tarístico, para-reeducador autoparapsíquico, sinergismo, docência tarística, projeção lúcida. Bom, e aqui na frase enfática, o sinergismo, docência tarística para perceptibilidade amplia a compreensão de Neuverpoints, qualifica a exposição para a didática e a interassistência, agilizando a autoevolução da consciência lúcida. E na questionologia, você vivencia o sinergismo docência tarística para a perceptibilidade? Em qual nível? E aqui na bibliografia específica, a gente tem
uma fonte bibliográfica. Vamos aqui agora à leitura da mega-análise feita pela equipe da Enciclosapiens, professores André Chataloff, aqui presente, Cláudio Monteiro, Eucárdio de Rosso, Nilzabeth Correia e Islá Padilha. Bom, interassistencialidade, potencialização, dinamização, autodisponibilidade, autoaperfeiçoamento, autoexposição, autoparapsiquismo, amparofilia, parapedagogioteca, parapercepciologia, ortopensenidade, autoevolução, docência, autodesassédio, parafenomenologia, autocomprovação, didática, paradidática, assistenciocracia, TARES. Muito bem. Agora vamos aqui a perguntas, né? Mas antes disso, a gente queria as suas motivações aqui para escrever esse verbete, né? A gente sabe que você aí é professora veterana e seria bom você contar um pouco para a gente da sua vivência, né? Claro que a gente vai debater isso tudo aqui ao longo da tertúlia em si, mas seria bem interessante você falar da sua motivação mesmo para esse título. Então, a motivação para esse título surgiu a partir da própria experiência pessoal na docência e também a partir da observação da docência dos demais colegas, né, da Conscienciologia. O que eu observo? Que a partir do momento em que o professor começa a estudar, começa a aprofundar os conteúdos, foi isso que aconteceu comigo desde o início. Agora que você fez a pergunta, eu lembrei rapidamente quando eu comecei a docência. Eu comecei a estudar os conteúdos da Conscienciologia e começou a ocorrer uma saturação mental daqueles conteúdos, pela repetição, pelo estudo, aprofundamento e também a compreensão das neoverpons. E a partir dessa compreensão, eu percebi também que o próprio parapsiquismo começou a funcionar melhor. Comecei a entender, comecei a ter as experiências, principalmente em sala de aula, né, na pré-aula, também na preparação da aula, né, quando já está agendada a aula. E aí você vai dar a aula. E tenha todo o preparo, né? Alguns dias que antecedem, a partir do momento que começa a se formar a turma. E aí, então, começava a perceber, e ainda percebo, né, o desencadeamento de vários fenômenos. Então, assim, intuições, de aprofundar determinado tema. Depois chega na sala de aula, tem aquela pergunta, projeção com determinado tipo de consciência, aí volto com dúvidas, depois na sala de aula tem perguntas. Então, isso foi favorecendo a compreensão do conteúdo na prática. Então, aí vem o sinergismo. A docência ajuda na parapercepção e a parapercepção também ajuda na docência. Não fica teórico, né? Muitas vezes o professor pode pensar assim, mas eu não tenho parapercepção, como que eu vou dar aula? Não, começa estudando, faz a formação docente, e aí você vai ter a experiência a partir do próprio estudo, da saturação mental. Você vai começar a, você mesmo, patrocinar, né, a experiência a partir do estudo, do aprofundamento, do contato com a turma, com os alunos, do contato com o amparo. Eu vejo assim que a docência tarística, ela possibilita uma proximidade do amparador. Ela permite uma proximidade e um contato mais próximo também dos assistidos, ou com os assistidos, porque é na sala de aula que estão os alunos, é na sala de aula que está o amparador. Né? Então, os alunos chegam de acordo com a turma, claro, tem o processo todo do docente,
E tem também os amparadores dos assistidos e tem o amparo de função, que é muito importante. O professor considerar também o amparo de função da docência tarística. Eu vejo nesse sentido a importância, a relevância dessa temática. Então, do professor considerar, né? Então, tem os assistidos, tem o amparo, e isso só é perceptível a partir da própria vontade, do interesse, dele correr atrás e ele perceber, ele se interessar, ele aprofundar. Né? Então, aquele professor pronto de chegar na sala de aula e já estar pronto, vai perceber, vai sentir, né? Isso é fruto de muito esforço. Pode ser que aconteça, mas isso já é o esforço de outras vidas do professor. Então, se o professor não tem essa facilidade nessa vida, não tem problema. Basta ele se interessar, ele correr atrás e ele desenvolver em si próprio, desencadear em si próprio os próprios fenômenos que eles veem a partir do estudo e do aprofundamento da teoria. É então tão impressionante, né? Tão interessante realmente esse sinergismo. Eu penso que todo mundo que já se dedicou à docência conscienciológica tem experiência nesse sentido, né, Valdirene? Porque é criada uma outra condição, né? É como se a pessoa tivesse um upgrade em todos os aspectos, no sentido de autoqualificação para fazer a tarefa que ela precisa fazer, né? Acontecem os fenômenos, como você colocou, né? Uhum. A própria docência intensifica os fenômenos e os fenômenos são intensificados para a docência em si. Então é muito rico, é muito interessante. É a vivência do paradigma consciencial. Então, exatamente. O professor começa a ter essa vivência. E um aspecto que ajuda é a atenção do professor. Ele precisa aprender a lidar, a entender melhor como que funciona o paradigma consciencial na prática. Esse sinergismo por trás dele está permeando todo o paradigma consciencial. E você colocou até aqui na, quer dizer, ao longo do verbete também, mas você colocou aqui na remissiologia, né, o verbete amparabilidade, que é a chave disso, você não É a acha? O que chave. que você pensa É sobre a isso? chave, sim. É a chave do sinergismo. É a amparabilidade. É na sala de aula que o professor tem o contato com o amparador, porque ali estão os assistidos dele. Né? Então, é ali porque os assistidos chegam de acordo com a capacidade do professor de assistir também. Eu vejo que até a disponibilidade do próprio professor, disponibilidade íntima em querer assistir, em querer se doar, em querer, se ele se preparou bem, ele estudou, isso ajuda bastante nesse sentido. E é ali que vai estar o amparo também, para ajudar o professor, né, a passar a informação. Alô, Valdirene, parabéns aí pelo verbete, muito bom. E uma das coisas que eu percebia também, né, quando esse processo de estudando para docência, tá, se preparando, é que praticamente o docente, ele está sempre aprendendo, né? Tem aquele sempre aprendente, ele está sempre aprendendo sobre a matéria que ele ensina, né? Então ele acaba sendo um excelente aluno, né? Na verdade, ele é docente, mas ele é um excelente discente daquela matéria que ele está lá falando, de prosologia, de consologia, seja o que for, né? Então, a gente tem uma oportunidade intrafísica de gravar isso na aula memória, né? É como se a gente falasse o seguinte: ah, não posso falar que eu não sei desse assunto, porque você martelou, você repetiu, você teve que dar exemplo, você teve que colocar em prática. Então, quer dizer, a oportunidade que se tem, né, do docente nessa sinergia, né, da melhoria da parapercepção e tudo, é fora de série, né? Até é uma das melhores coisas que tem na consciologia, né? Eu coloquei aqui na ciclologia, eu coloquei só um ciclo. O ciclo aprender, ensinar, reaprender. É bem bacana. Porque o professor estuda, ele aprende, ele vai ensinar. Se ele tiver abertismo, ele vai entender melhor, com mais profundidade, aquele conteúdo na prática. Porque é ali que ele vai ter o contato direto com o assistido, contato com o amparo, né?
Eu queria que você aprofundasse aqui na tua fatologia, a parafatologia, que está muito rica, página 2, nona linha, ali no meio para adiante, a crescente autodefesa energética do professor sendo resultado das interassistências realizadas. Você pode aprofundar? Sim. Então, à medida que o professor vai dando mais aulas, ele vai tendo mais autodefesa. Por quê? Ele vai aprendendo mais. Então, muitas vezes, o professor pode pensar assim, mas como que eu vou instalar meu campo? Como que vai ser essa aula? Então, o campo, na verdade, nada mais é do que uma expansão das próprias energias do professor. Ele que permite com que o amparo chegue até ele, se aproxime, e essa expansão, esse reforço energético é dado a partir das informações que ele tem, a partir do estudo que ele teve. Porque, considerando que nós temos o holossoma, então é a atuação aí do mental soma. É a partir do mental soma. Então, o professor intensifica as energias a partir da informação. Então, aí entra a paradidática, o uso do conteúdo, o modo que ele passa. Então, o tom da voz, os exemplos, as experiências que ele passa, né, naquele momento com o conteúdo. Então, é a associação de ideias que ele faz. Então, tem o conteúdo. Mas qual o exemplo que vai clarear, vai clarificar para o aluno aquele conteúdo? Uhum. Aí isso faz com que o aluno veja, puxa, mas isso é possível eu ter essa experiência. Então, quer dizer, o paradigma consciencial é isso mesmo. É. Né? Então, ele começa a vislumbrar que no nosso dia a dia o que predomina é o paradigma convencional, newtoniano, intrafísico, né? Objetivo aqui. O paradigma consciencial, a pessoa precisa vivenciar. Então, ela tem que ter essa experiência subjetiva. E aí, o professor precisa entender isso, né? Outra questão aqui, só aproveitando, na linha 7, acima, você fala da psicometria da nergosfera do aluno, contribuindo para o esclarecimento de dúvidas. A gente vê, assim, muito a questão da... O próprio professor Valder é um grande exemplo disso, né? Ele, às vezes, a pessoa estava aqui no tertuliário, estava na metade da pergunta, o professor Oswaldo já estava respondendo. Porque ele falava assim, não, já captei, já sei, ele no auto-taque parapsiquismo, não é isso? Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre isso, se você percebe isso também, como potencializar mais isso. Então, fazendo um gancho com a pergunta anterior, é assim, o professor chega na sala de aula, começa a passar o conteúdo, tem uma ordem didática, de organização do conteúdo. Mas ele estando predisposto a atender a necessidade intrafísica e extrafísica também dos assistidos, ele vai prestar atenção no padrão das energias, do campo que está ali. Né? E aí vem as perguntas. Aí ele intensifica esse acoplamento com o aluno, ele também vai ter a inspiração, o contato com o amparador. Seja um amparador de função, às vezes um amparador até do aluno, né, o amparador que trouxe aquele aluno intermissivista ali, para que a resposta seja dada da melhor maneira possível. Né? Então, essa leitura das energias do aluno. Sabe? Então, isso é a psicometria. Daí o aluno faz a pergunta, o professor está explicando, o aluno faz a pergunta, o professor responde. Aí outro aluno também se interessou, aí ele exemplifica. Aí outro aluno também faz outra pergunta. Então, aí vai haver, esse acoplamento vai intensificando na sala de aula e há essa troca, né, de informação. E, às vezes, o próprio aluno cita uma experiência dele em que enriquece bastante a aula. Às vezes o professor não teve aquela experiência, o aluno teve. Acontece. Acontece, faz parte. Então, o professor também dar essa abertura, né? É interessante, porque eu penso assim que uma das coisas mais ricas desse processo da conscienciologia, do mais sério ser a autopesquisa e as vivências pessoais de cada um, né?
É justamente essa horizontalidade que é possível de ser criada em sala de aula a partir da experiência de cada um, né? O professor está ali facilitando, mas é a vivência de cada um que vai dar um molho para a coisa, né? Para a aula em si, enfim, para, vamos dizer assim, para a teoria estudada, né? A gente não sabe o aluno, quem é aquela consciência que está ali. É impressionante, acontecem coisas bem interessantes. Você quer perguntar, Júlio? Comentários, assim, acrescentando talvez o que a gente pensa quando está trabalhando com que o parapsiquismo, ele ajuda na docência, e a docência ajuda no parapsiquismo, a temática do verbete. Mas eu vejo assim que não é só a questão de amparo extrafísico para potencializar o parapsiquismo. É a imersão no tema que ele estava falando antes. O estudo no tema. Sim. É você ficar mais horas estudando aquilo. Quem mais estuda para uma aula? É o professor. Uhum. É sempre assim, né? Então, e é o que mais ganha com isso pela compreensão que ele, mais aprofundada que ele vai ter. É o melhor aluno, né? Como diz o André. Então, e por outro lado, quando você pensa em como que o parapsiquismo auxilia na docência, às vezes acontece dentro de sala de aula, mas quantas vezes não acontece antes de a pessoa que tem um pouco mais de sensibilidade parapsíquica, quando ela está se preparando, na pré-aula lá, está se preparando para aquela aula específica, e não, a mesma aula, mesmo tema que eu já dei algumas vezes, já dei 10 vezes aquele tema. Mas nessa vez me veio alguma coisa diferente e aí me surgiu alguma parapercepção, começou a vir através de entradas parapsíquicas, fenômenos parapsíquicos, começa a vir alguma temática. E aí você aprofunda, estuda aquilo ali e quando você vai ver em sala de aula, era aquilo que a turma precisava. Então está aí um efeito contrário, né, do como que o parapsiquismo também potencializa a docência, a assistência em sala de aula. Tem sim, esse sim. Sinergismo, ele funciona... É, por isso que é o sinergismo, são as duas coisas, né? Uma ali... Uma potencializando a outra, potencializando a outra, isso. Agora, é bem rico, realmente, Valdirene, acho que você foi bem feliz na escolha desse título, muito bom. Agora, a gente tem pergunta aqui de Curitiba. Na fatologia, na página 1, a organização é a alma do negócio, tanto que existe até o laboratório da auto-organização no CAEC. E aí ele pergunta, quais são as suas dicas para a auto-organização intrafísica possibilitando a prática da docência conscienciológica sem desistências em pouco tempo? É isso, eu coloquei essa na primeira... O primeiro item aqui na fatologia, auto-organização. É. Eu vejo que é bem importante para o professor chegar seguro na sala de aula, ele ter estudado com antecedência. Se ele está escalado para uma aula, ele começar a se preparar com antecedência. Então, isso facilita também a chegada dos alunos, a própria assistência que vai ser feita, o aprofundamento da assistência, e ele chegar tranquilo, chegar seguro na sala de aula. Essa organização permite ele organizar um tempo na rotina dele para que ele possa estudar. Isso que o Júlio estava falando, de sim, estudar com antecedência. Se preparar para a aula. É, porque a gente não pode pensar que o parapsiquismo vai resolver tudo e na hora vem aquela inspiração e não é assim. Não, nós somos consciências, nós estamos aqui. E tem que lembrar da questão do autoesforço, da meritocracia. O amparador só vai conectar e vai ajudar em função do seu envolvimento, do seu arcabouço também cognitivo, né? Não tem... Não existe milagre, né? O amparador então, pode inspirar, mas aí o professor, ele vai buscar na sua memória uma informação que ele tenha para ele exemplificar para o aluno, para ele explicar para o aluno também. Porque não tem como nós buscarmos na nossa memória uma informação se eu não tenho um arquivo, se eu não tenho um estudo, se eu não tenho uma compreensão daquele conteúdo. Eu acho... São muitas, você deve ter um monte de exemplo, né, Valdirene? E eu me lembro que uma vez eu ia dar uma aula, foi assim, acho que a segunda aula que eu dei de Conscienciologia, eu estava assim, muito jejuna.
E aí, nessa coisa de estudar, eu estudei bastante, me preparei o máximo que eu podia nessa linha que o Júlio colocou. E aí me veio aquela inspiração de pegar um livro da minha estante. Era um livro de um autor não conscienciológico, mas que tinha uma relação com o parapsiquismo, alguma coisa. E eu peguei o livro e marquei uma coisa que eu achava interessante. Uma citação de um poeta e que falava de um fenômeno. Pois não é que o aluno vai e pergunta e fala que ele já tinha tido o fenômeno? E eu não tinha tido. Fenômeno bem assim, desses ostensivos, sabe? E foi assim, perfeito. Eu peguei o livro, abri lá e li para ele, ó, você foi isso aqui e tal. Então deu todo um molho para a aula e tudo. Mas como que eu ia chegar naquilo se eu não tivesse parado para estudar o negócio? Nunca. Não ia ter como. É isso que você comentou, Júlio. Acho perfeita a sua colocação, né? Tem uma coisa nisso que às vezes as pessoas. A minha compreensão a interação do Amparo e professor, ela parece ser, por uma analogia, como se o professor, o amparador, ele não consegue te passar um texto. Mas diante do texto que você está, parece que ele destaca. Sabe Pensa. aquela luminol, aquela caneta destaca texto? É mais ou menos isso que, ó, destaca dentre as memórias que você tem, dentre as sinapses que você tem, parece que ele dá um destaque, ó, isso aqui é importante. É mais ou menos, esse é pelo menos é o parapsiquismo mais fácil da gente acionar, né? Até pode ter gente que consegue ter clareaudiência completa, consegue captar a imagem completa, mas o mais corriqueiro é justamente esses ressaltos das informações que a pessoa já tem. Então, se ela não tem um arcabouço razoável de informações, sinapses, conceitos, é difícil fazer essa a ponte, né, É. esse contato. Agora, na parafatologia, Valdirene, também de Curitiba, na 12ª linha, ele pergunta sobre a sua casuística pessoal quanto à vivência de parafenômenos ilustrando conceitos ministrados por você em sala de aula. Está dentro disso que nós, da pergunta anterior, né, que nós já estávamos falando. O professor, se ele, dentro da minha experiência, já que ele está perguntando, já teve, por exemplo, quando fala do cordão de prata, vou dar um exemplo bem prático. Na aula de CIP, né, que é o mais comum, né, da gente ter no do Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia, quando fala do holossoma, se fala sobre o cordão de prata. Então, uma experiência que eu tive é a saída fora do corpo lúcida, de consciência contínua, onde um dos objetivos era eu perceber o cordão de prata. E eu consegui pegar o cordão de prata, sentir o cordão de prata, sentir a força, né, que ela era grosso, a Bacana. energia. Então, na hora que eu estava explicando o conteúdo, eu consegui ilustrar com esse exemplo. Mas tem muitos outros fenômenos, depende aí do aprofundamento que o professor vai dando, né, Também na sua depende muito, eu pesquisa. penso, Valdirene, do interesse do professor, né? Não sei como é que foram suas experiências, mas Sim, porque eu. parece que o interesse do professor sobre aquele tema vai propiciar uma imersão maior, não é? No assunto, no fenômeno, enfim, Às naquela vezes. aula, e aí fica mais facilitada essa questão da imersão parapsíquica, né? Sim, às vezes o que acontece nos dias atuais? O professor está tão imerso na correria do dia a dia, na correria, ele não para para refletir, não para, não tem tempo para aprofundar, tem muitas responsabilidades, isso dificulta ele ter as experiências também. Então, essa organização nos horários, essa organização para o estudo, ele é muito importante para o professor fazer essa imersão, esse aprofundamento. Então, ele precisa abrir um espaço na agenda pessoal para ele conseguir vivenciar e experimentar os fenômenos com aquela teoria que ele está estudando.
Então, a própria contato com o amparo. Então, como que você vai ter o contato com o amparo? Às vezes, não é saindo do corpo, indo lá e tendo contato direto com o amparador. Mas é na sala de aula, aquele momento em que o professor está falando sobre determinado conteúdo e ele tem uma inspiração, uma ideia. Ou ele está estudando com antecedência na pré-aula, que é o tempo que antecede a aula, o estudo, o preparo, o aprofundamento, e aquela ideia, estuda esse conteúdo, busca esse livro, estuda esse artigo, busca esse verbete da enciclopédia, aprofunda, faz mais estado vibracional, e aí ele começa a perceber, ter inspiração. Então, muitas vezes, essa inspiração é do amparador, é o contato com o amparo. É, então, se vê muito... eu, pelo menos, já vi e ouvi muitos professores falando, quando estou me preparando para dar aula, quando eu estou na sala de aula, eu sou inteligente, eu consigo fazer associações de ideias, depois eu viro abóbora. Então, é a percepção do campo, a presença do amparador, essa expansão das ideias. E o professor pode ter isso sempre? Pode, desde que ele esteja vinculado a docência conscienciológica sem desistência, como alguém perguntou aí, né? Que o professor desiste muito cedo de dar aula, justamente porque tem essa pressão. Na verdade, o professor passa por um gargalo, que é esse esforço pessoal que é a partir dele, do esforço pessoal no estudo, em vivenciar os fenômenos, em vivenciar o paradigma consciencial no dia a dia. Então, vai olhar as pessoas não mais só como pessoas, mas como consciências. Tem consciências por trás delas, que elas têm problemas, que elas podem assistir, são assistidos, são assistentes. Então, ver as pessoas com outros olhos é vivenciar o paradigma consciencial. Então, nesse sentido, vejo que ajuda bastante a ampliar isso. Ele perguntou especificamente sobre a questão da auto-organização, né? É isso, né? Pessoa que já não tem tanta auto-organização. E aí entra naquela rotina, como você estava comentando, do corre-corre do dia a dia. E aí a docência fica ali na meia boca, né? Meio no improviso. Teria que ter essa continuidade. O ideal é isso. Então, o professor buscar instituições conscienciocêntricas que tenham cursos de entrada, que é o público que chega de primeira vez, aprofundar, se qualificar para dar palestra pública para o público, escrever curso com temática específica, que seja seu tema de pesquisa. Nesse curso, ele vai colocar mais as suas experiências e ele vai poder ministrar para um público específico. A própria tertúlia, por exemplo, ele é um exemplo prático. A pessoa tem a experiência e ela escreve, e ela vai estudar, vai aprofundar. Tem aí 9 meses, né, para escrever o verbete, para aprofundar, para ela vir apresentar depois aqui, dar a aula. Uma coisa também para acrescentar, talvez, nessa questão da organização, que não é só o tempo. O tempo é importante, mas o espaço, a organização das ideias, a organização do local, do material que você vai... deixar à disposição para conseguir se organizar para essa aula, o planejamento de temáticas, de assumir os compromissos ao longo do tempo, de acordo com a própria capacidade de organização, né, de agenda, de estudo. Isso tudo faz parte da organização. Aí agora... É o caso de a pessoa mesmo olhar o que ela já tem organizado, que todos nós temos alguma coisa já organizada e tem coisas ainda a melhorar na auto-organização. Então, olhar para esses aspectos e começar a ter uma visão abrangente também da própria organização, o que pode ser melhorado na organização e trabalhar esses aspectos, focar nesses aspectos que precisam ser melhorados. Tem muita técnica em literatura, de livros de auto-organização que pode ajudar. Valdirene, então, aqui na Codigologia, também de Curitiba, ele pede para você detalhar mais o Código Pessoal de Cosmoética do professor de Conscienciologia. Um temão, né?
Dá para falar o dia inteiro sobre isso, né, gente? Dá um verbete. Vamos lá, Valdirene, dá. Ah, esse eu vejo muito importante. Por que que eu coloquei isso aqui? Primeiro, com base na minha própria experiência, sabe? Escrevendo, dando aula, o professor percebe a importância de ter o código pessoal de conduta ética. Então, fazendo uma conexão com a temática do verbete, que é o sinergismo docência tarística para perceptibilidade, o professor que tem um código pessoal de cosmoética, ele vai começar a ficar mais atento, que nem tudo que ele vê, ele pode falar. Não é porque ele tem a percepção que ele vai falar. Ele precisa ter autocrítica. O que eu estou vendo é assistencial? Eu vou ajudar o aluno? Vai expandir a percepção, a assistência relacionada ao aluno? Então, isso é bem importante para o professor. Em relação ao próprio conteúdo também, o professor vai passar o conteúdo para o aluno, ele começa a fazer a psicometria, como nós estávamos falando antes, da energosfera do aluno. Ele vai simplesmente, só que ele fez a psicometria, viu a necessidade do aluno. O aluno não perguntou, ele vai falar? Às vezes não é necessário falar, o aluno ainda precisa mais algumas aulas, ele precisa ler, ele precisa um aprofundamento maior para daí sim ele falar aquele conteúdo. Então ele precisa ter esse código pessoal, de cosmoética pessoal e individual dele. Isso ajuda bastante. Então, a dosificação nisso, né? É, porque essa questão, você vem falando já ao longo da tertúlia, a questão da teática, né? E isso é uma coisa que tem totalmente relação com o CPC, né? A questão da verbação também, né, Valdirene? Aquele professor que fala uma coisa em sala de aula e depois faz totalmente o contrário da vida real, né? Então, isso tudo a gente tem que cuidar, né? Gente, temos aqui uma condição diferenciada, sem, totalmente sem energia intrafísica, né, Valdirene? E agora é energia consciencial imanente, aqui, bombando cosmoeticamente. Tem até energia da chuva. Sim, faz parte da imanente, isso mesmo. Fitoenergia, hidroenergia. Então, essa questão da verbação é bem séria, né, Valdirene? Compondo aí esse PC do docente, né? É, às vezes o professor ele fica inseguro quando chega na aula porque falta essa verbação. É necessário esse continuismo, essa continuidade daquilo que ele fala, aquilo que ele faz, né, aquilo que ele percebe na sala de aula. Então, ter esse continuismo, que aí quando vai chegar na sala de aula e falar sobre determinado tema, aquilo para ele é tranquilo, ele não se sente inseguro, não se sente amedrontado. Mas e agora? Eu vou falar sobre isso? Eu não tenho essa teática lá fora, eu não vivencio isso. Olha o que eu falei, olha o que eu pensei. Então, aí a importância aqui na pensilologia, tem os ortopenseires, né? Sim. E o professor estar atento e estar observando quais são os seus penseiros. São benignos, a benigna penseiridade. Isso ajuda bastante. Então, dentro do código pessoal de cosmoética, é bom ele pautar, né, quais são os aspectos que ele precisa observar mais. Eu elaborei o meu código pessoal de cosmoética quanto à docência. Isso me ajudou bastante. Ah, que bacana. Então, assim, o que eu percebia, o que eu falava, como que eu falava, o tempo que eu estudava, tá? Então, isso me ajudou muito na docência e me ajuda bastante. No próprio trabalho que eu faço com voluntariado também. Então, isso me ajuda bastante nesse sentido. Daí eu vou pautando, como que eu faço para fazer essa observação? Eu falo,
e sinto energia e a reação da pessoa. Não foi demais, opa, na próxima eu preciso ajustar isso. Na sala de aula, eu falei o suficiente? Foi demais? Foi pouco? Como que foi? Aí eu vou, fui organizando assim o meu código pessoal de cosmoética. Ainda eu vou renovando, porque afinal de contas estou em evolução, né? Uma consciência em evolução. Né? Então, não é só porque, por exemplo, eu tenho já alguns anos de docência conscienciológica, que agora eu não preciso mais do código pessoal de cosmoética. Eu vejo que é para o professor iniciante e para todos. Para, né? Todos. E aquilo vai se aprimorando, vai se sofisticando. Né? Exatamente. Imagina você ter sede um professor, deve ter, né? Algum evoluciólogo, professor. É. Nós temos o exemplo Serenão, até nós chegarmos lá, nós precisamos disso, né? O professor Valdo batia tanto nessa tecla, né? O código pessoal da cosmoética, o código pessoal da cosmoética. Então, eu vejo que ele abrange tudo isso, o código pessoal em relação à docência, né? Em relação à própria organização pessoal. Ele faz parte do código pessoal, né? Da consciência. Tudo bem? Então, gente, vamos seguir? Valdirene, na fatologia, pergunta de Conceição dos Ouros, na segunda linha da fatologia, ela pede para você comentar quantas associações de ideias esclarecedoras a partir da teática do professor. Essa é uma pergunta retórica, mas você poderia argumentar compartilhando suas... Será que é teórico? É? Argumentar compartilhando suas experiências pessoais. Então, o professor ele faz uso das experiências parapsíquicas para explicar de ter determinado conteúdo, né? Então, como ele faz essas associações de ideias? Como que eu vejo? Então, por exemplo, ele vai falar sobre descoincidência do Rousson. Né? Aí ele vai fazendo associação. A descoincidência leva à clarividência, leva à clareaudiência. O professor, ele... vai falar sobre acoplamento energético. Então, o acoplamento leva à psicometria, leva à clarividência, né? Leva à percepção das energias. Então, é preciso... Acabou. Agora, acabou. Vai, continua vai, falando. Pode continuar. Você está gravando ali. Tá gravando. Então, o professor precisa, então, ter essa visão na sala de aula de que ele pode ir fazendo as associações crescentes com o conteúdo, a partir da própria, com as experiências pessoais. Já que ela perguntou sobre a minha experiência, eu vejo nesse sentido. Da teoria, eu vou colocando na prática e vou vendo como que eu posso associar aquilo e vou experimentando. Pessoal, se alguém que estiver com dificuldade de ouvir a partir de agora, pode chegar e sentar mais próximo, tá? Para facilitar aí a comunicação. Se alguém quiser perguntar também, a gente tem aqui um celular gravando. E, Valdirene, agora na parafatologia, na página 2, décima linha, pegando o gancho da pergunta anterior, você poderia aprofundar e compartilhar mais experiências a respeito das respostas às perguntas dos alunos respaldadas no auto-parapsiquismo? Então, era isso que eu estava falando. Tem o conteúdo. Isso. Eu estou falando, por exemplo, sobre o holossoma. Então, eu vou colocar o meu exemplo respaldado. Como que eu percebo o holossoma? Então, tem o soma, o corpo físico aqui. Tem as energias que eu percebo em sala de aula, no contato com as pessoas, na reação que a pessoa tem quando eu estou falando com ela. Isso já é a percepção do energossoma. Estou interagindo com ela. Estou percebendo as energias da pessoa e estou percebendo as minhas energias também. O meu psicossoma. Então, seja projetada... ou no próprio intrafísico. Então, como que são as minhas emoções? Como que eu abordo as pessoas? Ou quando é abordado determinado assunto, qual é a minha reação? Como que eu reajo? Né?
em relação ao mental soma, como que são as minhas ideias? Elas são encadeadas, têm exemplos, né? Hoje, por exemplo, é um dia atípico, né? Totalmente atípico, né? Em vários sentidos, né? Então, de não se perturbar com isso, ficar tranquilo e vamos debatendo sobre a temática, né? Nesse sentido. Então, aí entra também essa questão de não se deixar perturbar pela situação. Esse é um exemplo que eu daria assim, para os professores. Às vezes, o professor vai chegar na sala de aula e ele precisa organizar a sala de aula antes, principalmente quem é itinerante, né? Então, o professor chega na cidade, precisa organizar, se organizar, né, no hotel, se organizar a sala de aula e vai dar palestra, vai dar o curso, não se perturba, né? Não, porque eu tive que organizar a sala, ótimo. E aí ele aproveita aquilo, né, como exemplo para ela interagir ainda mais com o local. Agora, Valdirene, eu penso que esse sinergismo que você está colocando aqui, que a gente está debatendo, é um dos elementos importantes para dar essa segurança para o professor. O que você acha? É bem importante. Se o professor tem essa lucidez quanto a esse sinergismo, que é teático, é vivencial, ele não vai temer, né, chegar para dar uma aula e morrer de medo, sim, ou ter algum receio. Né? Ele vai ver a sala de aula cheia, e aí, agora? Ficar com medo? Puxa, mas eu não estudei tanto. Então, por que você precisa? Vai arrumar o código pessoal de cosmoética lá do docente. Na próxima aula, eu preciso começar a estudar com mais antecedência. Isso. Aprofundar determinado conteúdo. Tem uma coisa também, a gente estava discutindo hoje também no simpósio de parapedagogia, essa questão da necessidade ou da ansiedade ou esse receio que a maior parte dos professores, principalmente iniciantes, tem de começar a dar uma aula. Tem aquela coisa que a pessoa acha que só ela tem, que ninguém mais passa por isso e que aquilo é intransponível. E, na verdade, não é assim. Com o passar do tempo, o próprio professor vai vendo que se enfrentou aquilo ali, ele viu que aquilo ali, ninguém atacou ele, aquilo ali não aconteceu nada. Então, na próxima vez, aquela tensão já vem um pouco menor, e assim vai, assim, até cada vez um pouco menor. Aí já vai conseguindo um pouco dessa segurança, né? Não é só a questão da autoconfiança com relação ao parapsiquismo, mas às vezes a própria inexperiência que causa essa ansiedade. Então, com o passar das próprias vivências, ali em sala de aula, essa ansiedade já baixa, né? já diminui bastante. Agora, com certeza, na hora que a pessoa entende o envolvimento, o fator da docência no parapsiquismo e o fator do parapsiquismo na docência, esse sinergismo, né? Isso, é lógico, dá muito mais segurança a partir do momento que ela entende isso. Então, aí a importância da repetição do professor estar em sala de aula, não desistir. Né? Que teve, acho que foi a primeira pergunta que você fez, que muitos professores desistem cedo da docência, porque precisa fazer esse enfrentamento, né? Esse auto-enfrentamento. É, daí ele estar mais na sala de aula. A partir do momento que ele está mais em sala de aula, ele passa a dominar mais o conteúdo. Dominando mais o conteúdo, ele vai estar também tendo mais para-percepções. Ele vai conseguir interagir melhor com a equipe extrafísica, vai conseguir responder melhor as perguntas dos alunos. E aí dá mais segurança e ele consegue vivenciar melhor esse sinergismo. E aí ele não fica mais inseguro, aí ele deslancha, vai fazer o curso pessoal, né, que foi perguntado aqui sobre a própria temática pessoal, que isso é um desafio hoje, né, praticamente todas as instituições consciencêntricas, elas pedem, né, para o professor ter o seu curso, né, com a temática da sua autopesquisa. Isso é importante para o professor, porque é o resultado das reciclagens intraconscienciais do professor. Então, ele escrevendo isso, ele vai depurando, dando aula, ele vai depurando aquele conteúdo, vai refinando, até chegar o momento de escrever o livro.
acho que até tinha um trinômio, né, que o professor Valdo falava, né, que era artigo, verbete, livro, curso, livro, não era um polinômio. Polinômio, né? Era artigo, verbete, curso, livro. Porque é isso, você vai depurando o conteúdo até chegar a ter uma obra escrita. É, tem esse conceito do verbete, ser um plano de aula, claro. Uhum. Valdirene, por falar nisso, eu queria que você comentou comigo alguma coisa antes de começar. É, porque é importante a gente não separar assim, a sala de aula. O Tertuliano é uma grande sala de aula. Sim. Né? Isso aqui foi denominado por muito tempo e continua sendo um curso de longo curso. Né? Uhum. Todo dia a gente tem uma aula, são pílulas consistentes, vamos dizer assim, de conscienciologia diárias na internet. Né? Então, eu queria que você comentasse da sua experiência com relação à defesa do verbete e esse sinergismo. Aqui hoje, tá? Hoje ou em outras tertúlias, outras escritas, enfim, outras defesas, né? Uhum. Se você percebeu alguma coisa, como é que Eu percebi a equipe de amparador, o amparador, né? Eu percebi amparo extrafísico, desde a elaboração. Todos os verbetes eu percebo essa interação muito forte, né? Porque como que eu faço para escrever o verbete? Tem isso, tem a ver também com a pergunta de organização que foi feita. E eu uso isso para o verbete. É assim, eu seleciono um tempo do meu dia para escrita, né, na semana. Então, aquele momento que eu vou escrever, por exemplo, 3 horas, eu me dedico só a isso. É um local, né, no escritório, na minha mesa, e me dedico a estudar. E aí eu percebo a interação com o amparo e procuro registrar as ideias, valorizando tudo aquilo que vem de ideias. Então, às vezes vem uma ideia e aí eu vou buscar qual é o material que eu vou encontrar esse conteúdo. Aí eu busco estudar aquele conteúdo, aí escrevo. Para escrever um verbete, eu faço tudo, a maioria das informações manuais. Eu faço um registro bem grande de materiais para cada verbete. E aí eu pego aquele material, sintetizo numa frase. Aí então, cada vez que eu me preparo para apresentar o verbete, eu sempre estudo. Então eu tenho já mais de... Oi? O verbete está todo registrado. E não é por insegurança, é porque eu me preparo, sabe? Pelo respeito aos amparadores, a tertúlia aqui, né? Os tertulianos, né? O verbete. Eu sei o que eu escrevi, eu estudei. Então, dá assim, em torno de umas 50 páginas escritas à mão. Fora o que eu vou estudando nos tratados, verbetes. Eu não pego simplesmente a ideia e jogo no verbete. Eu faço assim. Então, isso me possibilita abrir um espaço para atuação com o amparo. E hoje, chegando aqui, eu tive uma experiência bem ostensiva, né? Até comentei com a Dulce, que eu tive a ideia de escrever um outro verbete, né? Foi uma ideia de uma complementação desse verbete, né? Aí eu comentei com a Dulce, assim, não, daí você falou que dá outro verbete isso, né? Você teve a ideia da complementação. Da complementação, uma listagem de complementação desse verbete. Porque com base no que eu estudei, quando eu cheguei aqui que eu percebi isso, sabe? Com base no que eu cheguei a estudar, eu estudo além da informação que está no verbete. Aí você sugeriu de escrever outro verbete. Quando você sugeriu isso, imediatamente já começaram a vir ideias, onde eu ia buscar informação, as informações já escritas, artigos, livros no tratado, as ICs, os laboratórios, o que já tem para eu ir pesquisar, para eu poder ampliar isso. Então, eu vejo isso como um exemplo de associação de ideias que foi possível através de uma inspiração de amparo, mas com base no estudo que eu fiz. A partir do que você está falando, porque eu acho muito, muito rica essa sua vivência, porque a gente está muito acostumado, falando assim, em geral, né, a sociedade em geral, com a questão daqueles fenômenos ostensivos, né, aquele fenômeno mais assim, de show, de muita
percepção, assim. E a gente aqui está se propondo, está se referindo, né? Quando se fala desse sinergismo e dos fenômenos estudados na Conscienciologia em geral. Claro que a gente estuda todos os tipos de fenômeno, mas, por exemplo, em relação à docência, a gente está falando de fenômenos mais relacionados ao mental soma, ao corpo do discernimento, à intelectualidade, aos atributos mentais somáticos, que, de um modo geral, eles são, paradoxalmente, mais sutis, menos perceptíveis de grosso modo, contudo, mais complexos, né? E também muito presentes, embora a gente nem sempre consiga perceber. Por que isso? Porque a gente já sabe, diante de tudo que a gente já estudou. E aqui fica o debate, né? Se vocês discordarem, enfim. Mas todas as experiências que a gente vem tendo, tudo que a gente estuda na Conscienciologia, a própria natureza da atividade de um aparador de função é totalmente voltada para a questão da paz, do esclarecimento, das questões relacionadas ao paradigma da conscienciológico, né? Ao paradigma consciencial. E isso, então, exige um tipo de abordagem dos fenômenos do parapsiquismo em si muito diferenciado, muito diferente daquele parapsiquismo que a gente já teve em tantas outras vidas, que a gente já sabe que mexeu com ele de uma maneira muito mais ostensiva, muito mais relativa a show parapsíquico, ou a fenômeno físico em si, fenômeno de efeito físico. Então, o desafio que eu vejo da Conscienciologia é exatamente você desenvolver esse outro lado parafenomênico, né? É alguma coisa muito mais relacionada ao seu discernimento, à sua intelectualidade, ao seu mental soma e muito menos ao corpo das emoções apenas, né? Aquilo que dá efeito, que faz vista, né? Então, eu penso, Valdirene, não sei na sua vivência, queria até que você comentasse mais, mas assim, para ficar bem claro, né? Quando a gente está falando aqui desse sinergismo, é um sinergismo da paraperceptibilidade intelectual. Embora seja muito ostensiva, você comentou, né? Que esse paradoxo também é interessante. É sutil, é do corpo do mental, é do mental soma, é da intelectualidade, é de atributo mental somático, mas é muito ostensivo para quem vivencia. É muito, não tem como eu provar, mas é muito ostensivo. Isso, muito vivo. Muito, né? Vivo. E isso me ajudou, e isso tem a ver também que eu coloquei aqui na parafatologia, na 20ª linha, a conquista do autoparapsiquismo tarístico sendo a alterança para a próxima vida. Ah, muito bom. Né? Que tem a ver com esse parapsiquismo intelectual. Né? Então, agora você falando, aqui na tertúlia eu consigo ver ideias assim, de como que eu posso ampliar isso, sabe? Então, fiz o verbete, por exemplo, ou seja, uma aula que eu vá preparar. Mas precisa ter um aprofundamento, agora daqui para mais. Né? Então, estudando, aprofundando, eu dou espaço para que o amparo possa atuar. Então, quando aquela aula é muito rasa, não tem como o amparo atuar também, porque ele precisa atuar dentro dos atributos conscienciais. As sinapses, tem que fazer sinapse no cérebro, tem que ter informação. Por exemplo, se eu não tivesse aprofundado bastante, eu não ia ter sinapse para captar a informação de quando eu sentei hoje aqui na cadeira, de fazer uma listagem de quais são, o que, que pode contribuir para o desenvolvimento desse sinergismo. E para manter isso.
que a gente tem aqui na CCCI isso. Tem aquele conceito também dos dicionários cerebrais, né? Você estava falando da importância do estudo, de ter alguns conceitos, né? Como que o operador vai passar uma ideia que exige que você tenha algum conhecimento se você não tem nem aquela palavra, você não sabe nem como denominar aquilo? É. Né? Então, realmente, essa questão de estudar, ler, se preparar é fundamental. É um exemplo disso que você falou aqui. Eu usei aqui na parafotologia. Eu peguei o dicionário e comecei a ver os sinônimos. Então, tem a sustentação das energias, facilitando a compreensão dos conteúdos. Aí eu fui ver o significado disso, a outra, a intensificação do campo energético, permitindo a percepção de parafenômenos. E a anterior é a doação de energias. Então, eu procurei estudar o significado e colocar numa sequência lógica, porque depois as pessoas que vão ver o verbete, isso faça sentido de uma maneira lógica, didática, né? Também. Excelente. Exato. E aí entra a paradidática também, sim, né? De como que isso é passado, que tem a didática, que está muito relacionado ao material intrafísico nosso, né? Como que a gente passa o conteúdo? Você usa quadro? Você usa slides? Como que é o tom da voz? Como que é? Agora tem a paradidática, é como que esse conteúdo é passado. Então são os exemplos, os ganchos, é isso que nós estamos debatendo aqui, essa associação de ideia, como que ela é feita? Os significados das palavras, as palavras bem colocadas, que ajudam as pessoas a entenderem isso, as consciências e as consciências também. Agora, Valdirene, você comentou ainda há pouco uma coisa que eu considero muito relevante, que é o fato de você escrever bastante, enfim, é o seu jeitão, né? Cada um constrói de uma maneira o seu verbete, mas o seu jeitão é de escrever bastante. E aí eu lembrei daquela técnica, né, da conscienciologia, que é de 50 vezes mais, né? Ou de você escrever 200 páginas para aproveitar uma ou 20, enfim. Tem algumas técnicas propostas pelo Sovaldo que ele se refere a isso, né? Mas aí, ligando essa informação com o que você comentou também agora recentemente, dessa questão das palavras adequadas, de você facilitar, que você procurou expandir e relacionar de uma maneira, vamos dizer assim, harmônica, né, e didática. Também eu queria lembrar, para quem não está muito afeito, né, a questão da chapa verbetográfica, que é uma paratecnologia muito interessante nesse sentido, porque é lógico que por trás disso aqui tem uma quantidade de paradidática e de técnica específica para ajudar a gente a entender a determinado conceito, né? Então, não é à toa que o propositor da enciclopédia levou anos para chegar nessa chapa. Foram anos de trabalho, de escrita diária, na verdade. E que ele chegou nessa chapa a partir de toda a vivência dele, multimilenar, de intelectual, né? E a chapa bibliográfica, então, ela reflete a sensibilidade de quem propôs, vocês concordam? É a proximidade dele. E, do momento que isso foi aberto para todos nós podermos escrever, viver, participar da enciclopédia, isso exercita a nossa mentalidade, a nossa intelectualidade, para que a gente se desenvolva e consiga ter um upgrade aí de condição mental somática. E considerando um modelo de uma pessoa que a gente admira, enfim, considera que tem, eu pelo menos, né, inúmeras qualidades que eu não tenho ainda, principalmente intelectuais e parapsíquicas, né? E aí, Valdirene, a gente volta mais uma vez à questão da inteligência da forma do verbete, para quem não conhece, não está feito, ou mesmo não valoriza, né? Que é, por exemplo, essa ordem lógica, por exemplo, de uma definição, da pessoa compreender, o leitor, o aluno, no caso, né,
compreender precisamente do que você está falando. Aí depois ele vê aqui na sinonímia e ele tem mais uma chance de entender melhor do que é que você está se referindo, a que você está se referindo. Uhum. Depois ele vê aqui na antonímia e ele lê aqui, não, ela não está falando disso. Isso aqui ou é diferente ou é o contrário. E por aí vai, né, Valdirene? E tem a neologia, se a pessoa pegar a exemplologia, ela vai entender o que é um exemplo, isso. A maior e o menor. O que é um exemplo do título? Então, não dá para menosprezar o paradidatismo disso aqui, né? Da gente pensar no quanto também que isso promove, pode promover esse sinergismo, tanto no docente, né? Quanto no discente, né? Mesmo com esse detalhismo todo escrevendo, eu não demoro tanto para escrever. Eu não fico assim tanto tempo para escrever. É lógico, você acha que quem inventou isso e escreveu? É lógico assim, para a gente pensar, né? Mas assim, quem inventou isso aqui, que tinha que escrever um verbete por dia, ia inventar uma coisa burra que fosse perturbar e dificultar? Não, ao contrário. Não, organiza o pensamento, né? É organizar, Essa é eu vejo assim, essa chapa verbetográfica, ela ajuda você a enxergar aquele tema sob diversos ângulos. Isso. E quando você enxerga alguma coisa sob diversos ângulos, isso é uma visão panorâmica sobre esse tema. Isso. Isso ajuda a corrigir, a entender mais profundidade, ou mesmo quando você está elaborando o verbete, é você procurar esses ângulos e ver coisas que você não estava acostumado. Né? Enriquecer, isso. Então, eu queria fazer uma pergunta. Valdirene, tem uma frase que sempre me chamou a atenção, né, do professor Val, sobre o aspecto da docência, que é que o professor de Conscienciologia não tem o direito de medrar. E entra muito esse sinergismo. Eu queria que você falasse sobre isso. Eu acho que ele não tem o direito de medrar porque ele tem curso intermissivo, né? Ele já se preparou para isso. Aqui é a prática, né? Lá no extrafísico ele se preparou. Então, agora, a docência, eu acho que faz parte até como uma cláusula pétrea da Proexis do intermissivista, né? Que faz parte do resgate, porque na docência é que o professor vai desensinar aquilo que ele ensinou de errado no passado. É uma maneira dele desdizer o que ele disse errado no passado. Por isso que a pergunta da Carla foi bem legal, que ela perguntou sobre o curso da temática do professor, nada mais é do que isso. Tem o curso institucional, vamos começar a dar aula, vamos trazer as pessoas. Mas depois o professor precisa atender o público dele. Qual que é o público dele específico? É o aluno que vem para o curso da temática dele e vai falar, ó, gente, eu era assim, agora eu estou assim. Essa é uma atualização evolutiva, intrafísica e extrafísica também. Para os amparadores, né, que estão ali ajudando a sustentar, e para as consciências, que daí, se o professor estiver bem, ele não medrar, possibilita com que os amparadores possam trazer aquelas consciências que ele não pode encontrar ainda, né? Mas fazer uma atualização, Valdirene, agora ela está assim. Lembra como ela era lá 5 séculos atrás? Há 1000 anos atrás? Agora como ela está diferente? Um curso intermissivo. Já que eu estou aqui, né, só cobai. Mas eu vejo mais ou menos nesse sentido, acho que o professor Valdo quis falar. Não tenho o direito de medrar por isso, porque a oportunidade da pessoa desdizer o que ela disse de errado, desfazer o errado. Valdirene, aproveitando e encaixando aí, você poderia falar um pouquinho da questão da motivação e a ciclologia na página 3? Reaprender. A gente até já falou um pouco no início, né? Expandir com a motivação que leva o professor a esse processo. Então, quando o professor tem ele consegue enxergar com motivação a importância da TARES, do esclarecimento, ele vai estudar uma temática, ele vai
aprender, porque ele vai estudar, aí ele vai ensinar, ele vai reaprender, ele vai expandir aquilo. Ele tinha uma temática específica. Ele escreve um livro, por exemplo, sobre aquele tema específico da reciclagem dele. Ali, ele permite com que ele estudando, ele possa expandir e ele possa estudar outra temática, faz outro curso e pode sair um verbete, né? Pode sair. Isso foi um exemplo assim, que eu fiz, foi do verbete. Com base na minha experiência pessoal, e eu estou vendo que cada verbete que eu escrevo, eu organizo meus pensamentos. E hoje foi uma vivência prática que eu tive aqui, foi bem ostensiva, né? Sentei e consegui perceber a importância de eu estar expandindo e estudando isso, né? Então eu não pensava em escrever outro verbete nessa linha, não, é por aí. Você precisa expandir, precisa entender mais, quem mais vai ganhar com isso sou eu, porque eu vou ter que estudar. Aqui vai ser 1h45 que eu vou estar apresentando, mas eu vou estudar quantas horas? Eu vou compreender isso. E essa informação permite a ampliação do mental soma, da associação de ideias, compreensão do conteúdo e a prática, a vivência, né? Eu vou tendo essa experimentação. É, você falaste antes sobre a questão do público-alvo, né? Queria saber de você, assim, uma sala de aula, você considera um público-alvo diferente da literatura do verbete? Queria que fizesse essa comparação, não sei que deve ser, né, mas assim, como que você vê, né, aqui dentro de uma sala de aula, dependendo do público-alvo, e como que você vê aqui hoje, dependendo do verbete? Assim, as diferenças, gente. Ah, eu vejo que eu tenho um público, dependendo da temática, eu tenho um público-alvo específico, né? É, para mim, as pessoas assim, do público que mais aparece são professores, já tem assim, candidatos à docência, é impressionante. Eu procuro sair, dar aula, já dei muita aula de CIP, assim, foi mais de 50, acho que eu dei a quantidade, palestras, perdi a conta. E hoje ainda eu gosto de dar assim, aula. Não me sinto super bem dando aula, gosto muito, né? E gosto do público de primeira vez, mas assim, um público que eu atendo bastante, eu procuro, até procurei sair um pouco, mas quando eu vejo, estou no meio de novo, é formação de professores. Porque assim, quando você está estudando o verbete, tu tem um acesso a um público, né? Um tipo de público, que a gente sabe que é o pré e a da defesa, né? Tu percebe assim, que é outro tipo de público, muda a impressão, assim. Olha, eu percebi assim, com cada verbete, eu vejo, por exemplo, eu vou te citar um exemplo que eu tive, quando foi agendado a defesa desse verbete, né, que a Marilene agendou. Eu tive uma projeção onde eu me vi fora do corpo e eu via consciência me observando. Foi muito impactante para mim, aquilo me impactou demais. Até eu voltei e falei para o Júlio, eu fiquei assim, muito impactada. Aí o que eu percebi nesse momento? A importância da minha ortopensenidade, de eu manter isso, sabe? Na hora, quando eu estava na experiência, eu percebi isso, mas tinha relação aqui com o verbete, sabe? E é um público-alvo também, minha hipótese, que sejam pré-intermissivistas ou intermissivistas me observando, né? Mas isso é em relação à temática, tem a ver com a docência em si. Então, na verdade, se você quer saber, o público tem a ver com a docência. O meu público, o alvo que mais gira é a docência. Seja de primeira vez ou... mesmo que ele entre primeira vez, depois de um tempo, ele acaba fazendo a docência. Posso dar um complemento? Essa diferenciação aí entre, por exemplo, uma sala de aula que você se programa para dar um curso institucional ou a defesa de um verbete. Minha percepção também disso, assim, num curso que você vai lá em sala de aula para aquela turma, fechou a turma, vai atender aquela turma, tem uma predominância ou talvez um percentual maior de atendimento às pessoas do seu grupo. Tem uma prevalência talvez de atendimento ao grupo karma. Nas defesas de verbete, a minha percepção parapsíquica disso é que tem muito a ver com o tema. A predominância tem, é lógico, conexão com o grupo também, mas parece que o fator tema, ele tem um peso maior, a afinidade temática.
Então, um deles tem minha percepção pessoal, principalmente no início da docência. É, tem uma, na docência, quando você começa a dar aula de Conscienciologia, ela tem uma predominância de atendimento a grupo karma e aqui a temática. Porque eu concordo, eu penso assim também. E é que a tertúlia também, ela tem essa coisa assim, policármica, né? Mesmo, é. No sentido de que tá na internet. Quantas pessoas chegam na Conscienciologia por uma aula, por um verbete, uma tertúlia gravada, e às vezes o verbete tal nem fica sabendo. A gente às vezes vai se conversar e descobre, a pessoa comenta, aí a pessoa chega, se interessa, e aí um belo dia ela resolve também escrever um verbete. Então é muito assim, aberto, né? Você não sabe muito. E é claro que os amparadores fazem essa aproximação pela questão do tema, né? Do link da pessoa, às vezes a profissão, né? A pessoa tem um link ali com aquele assunto, porque tem relação com as atividades diárias, ou não, né? É que não dá para separar muito uma coisa da outra, né? Mas às vezes tem um percentual um pouco maior num caso, um outro percentual um pouco maior, mas... É que no fundo, a gente sabe que os amparadores tiram leite de pedra, né? E aproveitam as oportunidades. Ah, você escreveu esse verbete, ah, que bom, aí deve ter uma conexão aí com... Tem uma enorme rede aí dessa interassistência que aproveita aquilo e faz chegar a outra pessoa que está precisando, né? Então, nessa dinâmica, pode acontecer um monte de coisa. Eu fiquei pensando nisso em relação com o que é a questão do professor estar dentro da sala de aula, né? Daí ele seria o docente, né? E fora daqui, né? Ele também é o docente, porque está defendendo o verbete, né? A gente sabe várias pessoas, né? Que tem vários verbetes do verbete, ele não sabe necessariamente dentro de uma sala de aula, né? Isso eu fiquei vendo como se ele está aqui na assistência, como é que funcionava ser docente nesse caso. É, porque você tem, no caso da... Não sei aí, vocês que são mais especialistas, mas, por exemplo, no caso de sala de aula, né, de turma, você tem a lista, você tem aquele rapport com aquela lista, com os alunos, né? É mais aí, limitado o número de alunos. É, limitado entre aspas, né? É, assim, intrafísico. Não sei, mas você tem aquele foco, né? Uhum. E também em função daquele foco, também pode acontecer uma série de desdobramentos, né? Então... tem essas diferenças interessantes, né? Já no tertuliário o negócio é mais solto, no sentido de que você não tem muito esse acesso direto, né? A quem vai vir, quem vai assistir depois, quem está online, né? Tem umas limitações aqui que a gente não consegue, por exemplo, ver a expressão facial do teletertuliano, se ele está entendendo aquilo que a gente está falando ou não, se atendeu a pergunta. Eu vejo também sala de aula, esses cursos, né? Por exemplo, 5, 20 aulas, você vai não crescendo nessa relação com o aluno. Você pega o aluno no primeiro dia de sala de aula, está de um jeito, quando termina, você vai acompanhando todo esse processo durante as 20 aulas. Então, acho que é uma dinâmica também muito diferente. Você consegue ter esse acompanhamento. Você vê essa mudança, né? da facial da primeira aula, que está meio assim, sem entender nada no final, já muda energeticamente, já faz todo um processo de reciclagem. Então, acho que também é um pouco diferente desse. Sim, é uma outra variável interessante, bem diferente, né? Essa continuidade daquela turma, daquele aluno, né? E a tertúlia até pode ser um curso de longo curso, mas você não tem a menor noção, né? O que está acontecendo, como o Júlio colocou. Enfim, são vários itens, né? Interessante esse cotejo, né? Muita coisa, assim, para pensar nessas diferenças e... Diferenças e semelhanças, né? Agora, Valdirene, aqui na enumerologia, ela pede para você falar um pouco sobre cada tema dessa sessão. Então, a enumerologia, ela, na verdade, é uma síntese também do verbete, né? Palavras curtas, né? Então, a autoexperimentação tem a ver com a vivência dos parafenômenos, né? A autodisponibilidade. Então, claro, eu estou fazendo toda a associação com o sinergismo do ciência etarística para a perceptibilidade. A autodisponibilidade do professor para dar aula. Porque eu tenho que estar disponível também para dar aula, acompanhar. Né?
Então, não é só, às vezes, pela correria, ele vai só naquele tempo ali, mas é o tempo. Então, por exemplo, fazendo o CIP, né? São 20 aulas. Então, se é uma aula por dia ou duas por noite, digamos, uma aula, são praticamente um mês, o professor vai estar ali, tem que estar disponível, né? Então, tem o dia que ele vai trabalhar, mas tem que lembrar que tem as consciências, né? Então, ele está dentro de um processo de assistência, né? Então, o professor ter essa noção da disponibilidade de tempo, mas também de disponibilidade energética, né? Se ele vai para a TENEPS, de atender os assistidos. Valdinei, você está falando com CETES, agora me ocorreu uma coisa. Vocês quatro aí, vocês são visitantes de primeira vez? Você já conhece a Conscienciologia? Nós dois já estivemos aqui um tempo. Vocês não são de fora? Não, da Argentina. Argentina? Ela é do Rio de Janeiro. Sim. E eu estou perguntando isso para a gente tentar traduzir alguns termos neológicos, como a gente chama, né? A Conscienciologia tem muito neologismo, muita palavra nova. Porque, claro, a proposta aqui é uma neociência. E como toda neociência, precisa de uma nova terminologia, certo? Isso aconteceu aí ao longo da história da humanidade. Tem uma ciência nova, parece uma palavra, ou um glossário de palavras referentes àquele estudo que as pessoas estão elaborando, descobrindo, pensando. E assim é a Conscienciologia. Então, Valdirene, você falou consciência, né? Traduz aí. Consciência extrafísica, aquela pessoa que já desativou o corpo físico. Então, a gente usa esse neologismo, consciência extrafísica, porque a consciência seria o mesmo que alma, espírito, né? Dentro da Conscienciologia, a gente considera que a gente não morre, a gente descarta o corpo físico. O corpo físico, sim, mas a gente continua a viver, né? Continua a vida em outra dimensão, mais sutil do que o físico aqui, com outro corpo também parecido aqui com o corpo físico, chamado de psicossoma. Por isso que a gente chama consciex, consciência extrafísica. Muitas vezes, a pessoa que desativou o corpo físico, ela vai manter a mesma fisionomia, o mesmo estilo dela, do intrafísico, só com outro corpo mais sutil na dimensão extrafísica. Por isso que a gente chama de consciex. Vocês perguntem, tá, gente, se vocês não entenderem alguma palavra, algum conceito, tá? Continuando. Bom, aqui, acho que eu parei aqui a segunda. Né? Automotivação, que é isso que nós já falamos bastante. O professor precisa ter essa automotivação para continuar, né, na docência. Autoconfiança, ela vai dar à medida que o professor tiver teoria, estudo, aprofundamento, né? Então, isso vai ajudar a ter também os fenômenos, isso vai ajudar a ele ter mais segurança. O autodesassédio, ele vai acontecendo à medida que o professor vai aprofundando suas reciclagens, a sua autopesquisa, que é bem importante, né? Então, a assistência também. O autoparapsiquismo, que é isso que nós já comentamos bastante aqui, né? Tem a partir do momento que a pessoa vai estudando, o professor vai estudando, vai aprofundando, vai entendendo os conteúdos, o parapsiquismo também vai se desenvolvendo. E isso tudo tem relação com o salto proexis. Eu pensei exatamente nisso, nessa pergunta que você fez, que eu falei, quando eu coloquei autoproexis, eu pensei que a docência e o desenvolvimento do parapsiquismo, ele pode ser uma hipótese de ser uma cláusula pétrea sua programação. Na programação de muitos, não digo todos, mas de alguns professores, alguns intermissivistas. A maioria, talvez. Foi essa proexis. Seria a programação existencial, né? Então, a hipótese que nós colocamos, né? E nós trabalhamos na Conscienciologia que todos nós que estamos mais... gostamos das ideias da Conscienciologia, gostamos de estudar, aprofundar essas ideias, nos afinizamos com elas, nós estudamos antes de nascer. Nós nos preparamos para trabalhar com essas ideias aqui no intrafísico. Então, a proexis, ela tem o objetivo da pessoa nascer, vai levar a sua vida profissional e também vai se preparar aqui no intrafísico e vai trabalhar para fazer a assistência, ou seja, a divulgação das ideias da Conscienciologia.
Então, aí tem várias ideias, várias instituições conscienciocêntricas, hoje em torno de 25 instituições, com temáticas específicas para trabalhar a divulgação da conscienciologia no planeta. Pesquisa justamente, também, né? É pesquisa. Justamente porque a gente pode experimentar a partir da autoexperimentação, e na conscienciologia ela propõe o paradigma consciencial, que é um paradigma que a pessoa precisa ter a própria experiência. Eu acho que está escrito ali, ó, tá lá. Está miudinho, né? Não acredite em nada do que estamos falando aqui. Experimente. Tenha as próprias experiências. Então, cada um de vocês precisa experimentar. Isso que eu estou falando, né? Você precisa ter experiência. Então, você vai estudar, por exemplo, o fenômeno. Você vai estudar o fenômeno e aí você vai experimentar. Então, existem laboratórios, tem salas de aulas, cursos específicos, dinâmicas parapsíquicas, para você ir desenvolvendo o parapsiquismo. Não sei se ficou claro para vocês, compreende? A gente já participou de muitas dinâmicas e meus filhos, é a primeira vez que eles estão aqui para conhecer a construção. Ah, já conhece. As dinâmicas. Muito bom. Agora, Valdirene, na pergunta também de Conceição dos Ouros, ela pede para você correlacionar o último sinergismo na página 2, que é o sinergismo autopesquisa docente, autopesquisa parapsíquica. Então, primeiro você para comentar esse sinergismo e depois fazer uma correlação com o paradoxo de ser o professor quem mais aprende. Então, esse sinergismo eu coloquei porque o desenvolvimento do professor ele é acelerado, então, a partir da sua autopesquisa. Né? Então, a partir da autopesquisa, isso facilita a aceleração da própria evolução. Então, o que, que seria a autopesquisa docente? Seria o estudo do conteúdo, é a preparação da aula, é o estudo antecipado, o aprofundamento em determinada temática. Né? E a autopesquisa parapsíquica? Seriam os registros que a pessoa faz dos parafenômenos, a comprovação desses parafenômenos. Isso é importante, né? A pessoa registrar e depois buscar comprovar. Então, fazendo a correlação desse sinergismo com a... Ela falou com o paradoxo, o paradoxo. Ser o professor quem mais aprende. É o que mais aprende porque ele estuda, ele precisa estudar mais. Então, por isso que a autopesquisa ela é essencial para o professor, tanto para desenvolver a docência, quanto para desenvolver o próprio parapsiquismo. E ele é o que mais aprende. É um paradoxo por quê? Porque ele vai ensinar, só que à medida que ele vai ensinar, ele precisa aprender mais. Por isso que é um paradoxo, né? Ele é o que mais aprende, porque ele aprende duas vezes. Uma que ele tem que aprender o conteúdo, para ele saber. Quando ele ensina, ele aprende novamente. Quando o professor precisa estudar para apresentar alguma coisa, antes de ensinar alguma coisa, aquilo precisa estar claro para ele. E isso é o que faz a diferença. Precisa clarear para ele primeiro. É o primeiro aluno, né? É o auto-esclarecimento. Antes de você ensinar alguma coisa, você tem que clarear para você, tem que estar claro. É diferente de você só escutar uma aula, você entendeu mais ou menos. Agora, na hora que você vai explicar aquilo ali, se o professor pede para o aluno ir lá e explicar, o próprio aluno já vai ter que clarear um pouco para ele como é que ele vai explicar aquilo ali. Então, isso aí, para mim, está dentro desse paradoxo, é uma das coisas que explica esse paradoxo aí. Eu acrescentaria também, muitas vezes o professor está muito bem preparado tecnicamente para dar aula. Essa é aquela aula brilhante, mas ele ainda precisa aprender, é uma característica que tem que desenvolver, né? A ouvir o aluno. Muitas vezes ele consegue dar aula, perfeito, mas ele não consegue fazer aquela interação, ele ainda tem essa dificuldade. E da mesma forma ele acaba tendo parapsiquicamente também tendo dificuldade de interagir com o parador, ele também ainda não aprendeu a ouvir.
entender, estudar. Então, é um aprendizado que você tem que estar... Tem que repetir, né? Dar muita aula é um aprendizado, por isso que é a vida toda, né? O professor precisa persistir, não pode desistir. E aí eu acrescento mais um aprendizado, que é o aprender a ouvir feedback dos outros professores. Ah, sim. Isso também é importante, que às vezes um toque que o professor dá já te faz rever toda a sua aula, é um aprendizado, você às vezes tem um detalhezinho. Pronto, já clareia tudo, você às vezes não percebe. Sim. Cada atenção, enfim, ainda mais para o professor que está começando, está tenso. Uhum. Então, acho que também esses aprendizados são importantes para o desenvolvimento do professor. Verdade. Também vejo a questão do assistente assistido, né? Porque a gente sempre está fazendo dois papéis, né? Porque como do aluno que traz a informação para o professor, né? Se ele tiver que sobreviver, né? Naquele momento ele também está aprendendo, né? Pelo fato que ele nunca sabe com consciência que ela está ali, né? Porque, de certa forma, né? A gente não conhece quem chegou ali. Então, também tem esse papel aí, né? Não, e essa coisa da... Isso aí que você está falando, eu acho super sério. Eu me lembro que um dos primeiros aulas que eu dei... Não sei, gente, acho que talvez tenha sido a segunda. Com certeza foi o primeiro ciclo que eu dei. E ciclo é o curso do IPC, né? Para quem não sabe. Ainda tem, né? Sim. Sim. Mas era na época do P1, P2 que eu dei. E aí eu peguei um aluno. O aluno, ele era um modelo vivo. Ele tinha tido todas as experiências parafenomênicas daquela aula. Daquela aula não, daquele curso. Todas, ele tinha tudo. Ele falava, mas ele era muito parapsíquico. Ele tinha muita vivência lúcida. De fenômeno, de projeção, tipos de projeção, experiência projetiva, ele tinha. Era muito interessante. E claro que ele ensinou muito para todos, né? Inclusive para mim, lógico. Então, é bem nessa linha aí. Você nunca sabe com quem que você vai se deparar, né? Às vezes ele tem o fenômeno, mas falta o conteúdo. Para ele entender aquilo na prática e começar a fazer isso. Essa é a beleza, né, Valdir? É. Exatamente. Às vezes a pessoa tem o fenômeno, mas ela não sabe. Não sabe a teoria. E aí a gente entra naquela questão da importância do 1% de teoria. Né? Uhum. Se a pessoa não sabe, ela também não lida direito com aquilo. Sim. Porque não tira partido, não repete, não consegue repetir o experimento, não consegue compreender o que aconteceu, né? Fica aquela coisa meio nebulosa. Então, isso tudo é muito, muito rico, né? Essa troca justamente que acontece aí. Professor-alunos. Uhum. E tem fases, né, no desenvolvimento da docência. Uma dessas fases é quando o professor quer preparar toda a sua aula bem certinha, bonitinha, e quer expor tudo aquilo ali que ele preparou bonitinho. É, e esquece que a aula tem um aluno também, não é só ele, né? Então, às vezes, eu brinco que se quer controlar toda a sua aula, então vai lá, grava uma aula vídeo e coloca a aula vídeo, que daí não tem a interação com o aluno, aí você faz tudo bonitinho do jeito que você tinha programado. Agora, se é para ter aluno, deixa esse aluno interagir, provavelmente você vai aprender alguma coisa com isso. Né? Então, tem esse... Totalmente diferente. Né? É, a abordagem é outra, né? Agora, Valdir, você podia comentar aqui a exemplologia? Sim, deixa eu... É o sinergismo inicial, né? É o separatismo para a perceptibilidade e o sinergismo avançado. Então, o primeiro, né, sinergismo inicial, docência tarística para perceptibilidade. São as inspirações confirmadoras de inclusão de determinado assunto durante a preparação da aula, típicas do início da prática docente conscienciológica. Então, principalmente, é quando o professor está começando a dar aulas, né? Então, ele ainda não domina bem o conteúdo, está aprendendo. Aí vem, ó, estuda esse assunto, aprofunda esse outro, busca esse conteúdo, né, naquele livro, busca um determinado verbete. Aí ele estuda aquele conteúdo, chega na sala de aula, o aluno faz a pergunta, aí ele sabe responder. Né? Então, esse é típico, né? E o sinergismo avançado, docência tarística para perceptibilidade, são as extrapolações parapsíquicas esclarecedoras típicas das vivências em cursos de campo. Então, isso é muito comum, às vezes, acontecer.
seja do professor que esteja dando o curso, ou os próprios alunos, né? Também às vezes sai do corpo, ou o professor tem clareaudiência, clarividência, ele vê um grupo de consciências. É muito comum isso em cursos de campo, né? O professor vê determinados tipos de consciências, percebe a presença do amparo mais ostensiva. Isso é um extrapolacionismo, né? Porque não é comum no dia a dia ele ter isso. Por isso que é uma extrapolação. Né? Ter clarividência, ter clareaudiência, conectar aquelas consciências, aquela pessoa, com aquela pergunta que o aluno fez. E é muito comum isso em cursos de campo, a gente vê bastante isso. Né? Esse tema também é interessante, né, Valdirene? Essa questão do nível de para percepção dentro da sala de aula ou pré-aula e o arcabouço, enfim, a tara parapsíquica do professor, independentemente de aula. Eu não sei como é que você vê isso, porque me parece que a cada experiência, por mais que o professor tenha ali no momento de extrapolacionismo parapsíquico, ele tenha ali mais fenômenos em função da assistência que precisa ser feita, aquilo vai aumentando ali a competência dele, não é isso? Também para o dia a dia, independentemente da aula. Sim, vai aumentando a competência e o autodesassédio também do professor. Então, ele precisa aprender a trabalhar com esse extrapolacionismo. Não é só ter experiência, senão, porque muitas vezes esse extrapolacionismo ele é patrocinado pelos amparadores para que o professor possa fazer a assistência que tem que fazer. Se ele não faz assistência, ele não ouve, ele não vê, não presta atenção, o amparo não vai ficar proporcionando isso. E a tendência é ir para fora da sala de aula, à medida que o professor começa a fazer o uso e ficar mais atento a isso. Né? Isso acontecer também no dia a dia mais do professor. Né? Ele perceber quando está com determinada pessoa, né? Percebe mais as energias, tem uma clareaudiência, de repente percebe até uma inspiração do amparador. Né? Então, que é um amparo de função, né? Um amparo da TENEPS, ou vai para a TENEPS, aí ele percebe um determinado fenômeno, mas tem relação com aquele aluno que estava na sala de aula, a assistência que é feita. Então, o professor precisa também saber trabalhar com as extrapolações, com as percepções que ele tem. Vejo que o objetivo maior aí é a interassistência. Né? Então, é o aprendizado que ele tem, esse aprendizado ele proporciona o autodesassédio, porque ele vai ficando mais forte, né? vai se sustentando mais energeticamente durante o dia a dia dele. Né? E aí, quando chega na sala de aula, aquilo extrapola, aquilo fica maior. Eu vejo nesse sentido. Sim, vamos lá. Aqui na página 2, a prática da paz e a auto-perceptividade sadia, exigindo a incorruptibilidade constante. Sim. Então, a incorruptibilidade, eu vejo que ele é um trafor importante e que ajuda o professor a qualificar a docência, sabe? Então, por que que eu coloquei isso? O professor vai chegar na sala de aula, se ele tem esse trafor bem trabalhado, sabe? Tem a verbação. Ele vai chegar na sala de aula seguro, tranquilo. Ele não vai ficar inseguro. Ficar com medo de abordar determinado assunto. Né? Então, ele fala, ele faz. Então, a incorruptibilidade, eu vi assim, eu coloquei porque eu pensei no sentido de ser um trafor muito importante para o professor, e no sentido de coerência, sabe? Com o próprio curso intermissivo dele. Então, tendo uma coerência daquilo que ele pensa, com a teoria que ele estuda e com as ações, com o que ele faz. Foi nesse sentido.
E esse assunto tem uma relação direta com aquilo que você comentou antes, a partir de uma pergunta do questão do código pessoal, de cosmoética, né? A questão da autoincorruptibilidade. É identificar, dá para fazer uma listagem, quais são as corrupções que o professor tem e coloca no seu código pessoal do cosmoética, para não ter mais aquele tipo de comportamento. Aí você vai refinando isso. E aí vai dando mais segurança para o professor. E aí vai aproximando mais do amparo também. Então, aí o professor na sala de aula chega mais tranquilo. Isso repercute nas energias do professor, né? Vai ficando mais limpa, vão ficando mais limpas o professor. Então é o autodesassédio, consequentemente o heterodesassédio também. Né? Porque ele consegue fazer mais o desassédio nos alunos a partir do próprio exemplo dele. Quando ele fala, aquilo reverbera no aluno. Isso tem a relação com a incorruptibilidade, coerência. Ele fala aquilo, o aluno sente como verdadeiro. E eu estava lembrando, você comentou ainda há pouco, da plateia extrafísica, não foi? Você teve uma projeção, tinha consciência se examinando. É, mas tinha relação com o verbete aqui. Tinha, né? Uhum. É, isso era uma coisa que eu ia perguntar. O que eles estavam examinando, prestar atenção? É, o que eu percebi na hora foi em relação ao modo de eu pensar, a maneira de eu pensar. É, mas é que, trazendo para o que você estava falando agora, é que também se você tem a verbação, se você já eliminou aquela autocorrupção, você vai, os amparadores vão levar consciências para ter você como exemplo. Que isso não vai acontecer se você não tiver verbação, se você não tiver teática sobre aquilo que você está falando. Você pode até ter aluno intrafísico, mas extrafísico você não vai ter. Uhum. Como exemplo, né? É diferente. Uhum. O amparador não vai levar um aluno para aprender com você, de você como exemplarista do tema, se você não tem, se você é autocorrupta com aquilo, claro. Não teria sentido, né? Ele pode até levar como antissinto, que não é para ser feito, mas não como aquele lado mais, o lado meio estático, né? Do exemplarismo, né? Do lado bom, né? Exemplificando isso que você está falando, Dulce, aproveitando a tua pergunta, que eu percebi assim, é que uma das consciências falou assim, olha o jeito que ela pensa, por isso que ela consegue fazer as coisas. Ah, que legal. Consegue realizar. Isso me marcou muito, me impactou. Sabe? Muito bom, Adriana. Valeu. Mas então, tinha a ver com o verbete, o modo que. Isso que a gente debateu aqui, né? Interessante. Muito bom, Adriana. A gente agradece muito. A gente pede desculpas aí pela falha, né? A gente é papel, né, no caso. Não, e também o trovão, né? A gente pode brincar esse trovão. Esse raio, né? O trovão é só um reflexo. Pessoal, então, muito obrigada a todos, tá? Vocês tertulianos agora, os teletertulianos nesse momento estão fora do ar. Né? Então, obrigada a todos. E, Valdirene, aguardamos os próximos, sim, tá? O pessoal fica por convite para quem está presente, não é perder palco ainda. A enciclopédia é para todos escreverem, tá certo? Esse foi o convite do professor Val. Então, aguardo aí a participação de vocês, tá bom? Então, obrigada e bom domingo.